lado da beleza, faz favor! Música do da beleza, pode subir da beleza, pode subir. Salva de palma pro da beleza! Da beleza! Ele deve estar bem mal comigo. Sonhando é proibido. Sonhando é proibido. Sonhando é proibido. Sonharam! Ouças muito esta música, vais ter muito dinheiro. Mas não te passes por cima de alguém, não. Esta música vai te abrir a mente. Segurança, deixa eles vir só um minuto. Eu tenho um tempo determinado para tirar 10% no dinheiro que tenho, porque senão o João vai receber. E de tanto a tirar ainda nem 2%. Agora imagina a campanha que tenho. Cambaio, anda cá, vem ficar, filho, vem. Olha, eu sou muito fã desse rapaz. Muito. A primeira vez que eu o vi foi em Luanda. E ele foi no show dos Tunés, acho que foi no CCT, né? CCB. Olha, eu vi esse rapaz, eu disse, uau, ele, onde é que ele veio? Veio do Benguela. E olha, foi muito agradável. Ele merece, e muito. Merece atenção. Não há artista que caminhe sem o vosso carinho, sem o vosso grande apoio. Por isso, Benguela para mim está Luanda, mas depois de Luanda está Benguela, não vamos se mentir. Em termos de ambiente, viva a cidade, em termos de mulheres bonitas. Luanda, Benguela, mas eu acho que tem mais mulher bonita que Luanda. Agora vão me queixar. Por isso eu digo, o Cambaio merece muito. O Cambaio, quem quer dinheiro? Nós não temos saída. Cambaio vai colher mesmo que segue, tá perto de mim? O quê? Salva de palma! Meu dinheiro não acaba. Vem da receita do Estado. Belezura tem cofre privado. Eu deixei perder a chave de um cofre. Não sei quanto tem, mas tá cheio. Eu trouxe mala de dinheiro. Uma parte ficou na imigração porque acharam que não tem que avançar com este todo dinheiro. E eu vou deitar tudo aqui. Se alinha comigo, não me confronta. Porque atenção, imagine só, quem é o João? Quem é o Eduardo? São os meus amigos. Quem está zangado comigo é o João. Porque tenho mais de 5 dias que eu não latendo o telemóvel. O que?
incrível. Aqui vem gente de Luanda para me ver. Ah, sério? Vem cada 1 milhão. São os quantos? Tira a mão, yeah? Não, puta. Deixa comigo. Tá bem. Família, segurança, por favor, da beleza vai descer. Quem quiser fazer foto com da beleza vai fazer foto com vocês. Sabe por que eu não gosto? É quando eu venho para com o meu número de dinheiro para deitar, vocês me impedem. Pois, foi, vou estragar o quê? Eita, deixa deitar meu dinheiro. Anselmo, sei lá. Mas dessa vez, deixa aqui um recado muito importante antes do dinheiro. Eu vou estar aqui dia 16, Benguela, Cuia, Cine Calunga, com um adversário, para mim, não tem nada a ver, mas pena. É aqui onde ele quer morrer, ainda vai morrer em Benguela, na Sisu. Quem é primo dele, leva o recado. Leva o recado. Ele vamos oferecer, manda perfume falso. Eu vou dar dinheiro. Então já sabe que dia 30, aí... Ai, comi. Empresário, quando é que o gajo que me pagou alguma coisa? Ah, tá cá, vem cá, tchê. Eu não me perco, quando é que... O Latão vem. O Latão trocou de nome. Agora é o... Tá com o dá o dinheiro. Pink Show. Não, antes não era Pink Show. Antes era só... Bruno Rosa. Foi me buscar, lhe deu uma massa. Alguém disse não. Pink Show é meu nome agora. Prometemos que dia 30 aquece, para dia 30 aquece e dia, coisa pastemia, dá um tal dinheiro metade, metade. Miguel me disse, da beleza, o que eu te dar também é teu, também pode oferecer. Salva de palma por da beleza. Mas salva de palma mesmo por da beleza. Ok, pessoal, eu sou da beleza e já sabem, a televisão que bate na Guimbe tem o patrocínio de quem vocês sabem, quem? Mas novo milionário. Yeah, Sydney TV, a melhor TV que você pode esperar para vocês.